E foi aí que saiu o respeito, né? Que daí eu puxei a cabeça da Bel e pedi respeito. Aí eu não via nada, eu não sabia o que estava acontecendo, eu só estava ali falando, né? Igual uma vitrola. Respeito, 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 igual uma vitrola estragada, né? Então eu falo, só saía isso. Já não quedava a mais difícil, então, Brasil. Brasil estava forte, havia ganado todos os partidos. E teníamos que competir entre nosotras para la medalla de oro. Y ahí fue donde me nació la estrategia de ofender a los brasileños. As cubanas, de novo, que era aquela coisa, a gente ganhava, perdia, brigava, dava tapa, tomava tapa, mas a gente mais deu do que tomou, com certeza. E os brasileiros vibraram, e esse jogo marcou, né? Qualquer pessoa que se fala de voleibol fala, e aquele jogo Brasil-Cuba? Porque a gente sabia, mas a gente sabia que a semifinal contra Cuba era a final olímpica. A gente sabia, elas sabiam, nós sabíamos. A imprensa sabia. Todo mundo sabia.